Nos Estados Unidos, a candidata à indicação do Partido Republicano, Nikki Haley, perdeu as primárias no estado de Nevada, mesmo sem o nome do ex-presidente Donald Trump na cédula. Os eleitores preferiram votar na opção nenhum dos candidatos. Assunto para nossa correspondente em Nova York, Mariana Giangiacomo. Mariana, boa noite. Oi, Márcio, boa noite a todos. É, Márcio, uma derrota vergonhosa, né, para Nikki Haley, porque a maioria dos republicanos realmente preferiu não votar em ninguém a votar nela, né? Então, a maioria ali escolheu essa opção que você mencionou, Márcio, nenhum dos candidatos. Na prática, isso não faz diferença para Nikki Haley do ponto de vista do número de delegados que ela conseguiria nas prévias de Nevada, mas tem um peso político, né, claro, muito grande. Por que que não faz diferença no ponto de vista da quantidade de delegados, Márcio? Porque neste ano o estado de Nevada teve duas prévias eleitorais, mas só uma foi reconhecida pelo Partido Republicano e não foi essa. O estado passou uma lei exigindo que fossem feitas primárias, ou seja, aquelas votações que a gente está mais acostumado a ver mesmo. Mas o Comitê Republicano discordou dessa decisão e disse que faria cálculos, que são as votações mais parecidas com reuniões fechadas dos partidos. Então, em Nevada teve duas prévias eleitorais na terça-feira republicanas, uma a primária e a outra o caucus. E na primária só Nikki Haley participou, Nikki Haley e outros nomes ali nas cédulas de votação, mas que nem estavam mais na corrida, né, já que todos os outros pré-candidatos desistiram, menos ela e Donald Trump. E do caucus participou Trump, que saiu vencedor, como já era esperado. Agora, Márcio, apesar dessa situação então inusitada, né, dessa confusão que o estado de Nevada fez com duas prévias, dois tipos de prévia no mesmo dia e da derrota de Nikki Haley, ela disse que vai continuar sim nas prévias eleitorais, ela vai continuar na disputa, já está de olho na Carolina do Sul, que é a próxima, agora no dia 24 de fevereiro, estado onde ela foi governadora, né? Agora, Márcio, se a Nikki Haley perder também na Carolina do Sul, um estado onde as pessoas já conhecem, né, o eleitorado já sabe quem é Nikki Haley, aí realmente isso pode enterrar a candidatura dela de vez. É uma candidatura que não atrapalha Donald Trump, né? A gente já viu a força que ele tem, o apoio que ele tem do eleitorado, mas incomoda porque ela se recusa a sair da disputa como ele queria. Nikki Haley diz que não vai fazer o que Trump quer que ela faça, então que vai continuar até a Carolina do Sul, na verdade até a super terça, que é quando vários estados têm as prévias eleitorais, apesar dessas derrotas e apesar de ter perdido para ela mesma na prática lá em Nevada. Márcio.